Hoje vai ser um dia de caca, meu. Pois bem, eu ontem lá com a pressa para fazer o vídeo das 3 mil subscrições e com o frio e não sei o quê, e bué de entusiasmado e tal, esqueci-me de colocar autocolantes na carteira, meu. Hoje não vou conseguir spamar ninguém, mano. Fuck! Então, já estou no aeroporto, não é? São 7:30 da manhã. Primeiro cliente, tá nice. Agora, quando acordei, eu vou sempre à net, não é? Ver o que é que se passou durante a noite entre o YouTube-amos e o Facebosta. Epá, e no Facebosta recebi lá uma mensagem de uma gaja e eu disse, oi, de uma gaja? Estranho. Fui ver e disse, ah, foi por causa desta resposta. Na CM, a CM anuncia tudo que é desgraças e o caralho, não é? Tipo, despiste, motociclista, caiu de uma rebanceira, o caralho, morreu, qualquer coisa. E eu, por norma, faço sempre esta pergunta. Tinha o capacete abençoado. Epá, mas a senhora, ao que parece, ficou muito indignada. Eu não tenho a certeza se ela ficou indignada ou não, porque assim, as pessoas escrevem, não é? E eu não sei com que sentimento é que as pessoas estão a escrever, mas parecia-me um bocado indignada, porque comentou assim, não se esconda atrás de um teclado para destilar ódio, ele tinha família e princípios. E eu fiquei assim, a destilar ódio? Como assim a destilar ódio? Eu só perguntei se o senhor tinha o capacete abençoado. A resposta era, sim, não, ou não sei, eu não estou a destilar ódio nenhum. É uma pergunta, não é destilar ódio, não entendo, conseguem-me explicar? Não, não se deem esse trabalho, não deem explicações, já disse, nunca deem explicações, os vossos amigos não precisam e os vossos inimigos não acreditam. Não tem aqui. Mas está ali no outro. É. Mas é verdade, amigos. Agora que eu penso nisto, neste assunto, parece que as pessoas ficam assim irritadas quando eu pergunto se tinha um capacete abençoado, pá. É só para saber as estatísticas, se realmente vale a pena abençoar o capacete ou não. Mas ficam assim todas meias fodidas e chamam um gajo de estúpido. Só pergunto se estava abençoado ou não, meu. Não tem a ver com estupidez, não tem a ver com ignorância, era só. Vejo tanta gente a ir, os carneirinhos atrás uns dos outros, porque os outros vão e tal. Convívio. É preciso ir para Fátima e assistir à missa, que é uma puta de uma seca fodida. Convívio. Mano, eu faço, não sei, mas também sou eu que sou um esquisitinho da merda, não é? Eu faço convívios com a minha malta e não faço, tipo, 200 quilómetros para fazer um convívio, mano. Não... Ficam assim todas... Ai, não me toques, seu estúpido insensível e o caralho. Mano, é só uma pergunta, meu. Está abençoado ou não? Pronto, e eu fico feliz e contente com a resposta. Só isso. Sim, tinha o capacete abençoado. Não, não tinha o capacete abençoado. E assim eu já arriscava. Fazia lá no meu calendário em casa para depois saber se vale a pena. Um dia destes, o outsider ir a Fátima, ou Ourém, benzer o capacete, ou se realmente não vale a pena. Um gajo morre na mesma, se calhar, de acidente. Pode ser por ter o capacete abençoado que dê azar e um gajo morra. Pode ser por estupidez da condução do outsider, de conduzir de uma forma estúpida. Não sei, tenho que analisar esses dados. É só por uma questão de analisar dados, mais nada, pá. Não fiquem ofendidos, só uma pergunta. Basicamente, eu só procuro dados para estatísticas. Só isso, estatísticas. É, o vídeo não começou da melhor forma porque me esqueci dos autocolantes, não é? Agora aqui nesta casa de banho, que já levou autocolantes meus, não tem. Mas pronto.
Mas está a correr bem, porque vim parar à Maia. E cada vez que eu venho à Maia, venho aqui comer exatamente aquela tartezinha de amêndoa, que é fabulosa. Já ganhei o dia. Ficou bem disfarçado. Quase que nem se nota, não é? Está fixe. Eu não queria falar muito sobre isto, mas, tipo, olha, não tenho mais nada que fazer. Estava eu atrás do Arrábida Shopping, lá na cena do hotel, ia pela faixa da esquerda e eu agarro na faixa da direita e decido, pura e simplesmente, virar à esquerda e estacionar. Assim à minha frente, sem pisca, sem nada, nem o caralho. E eu por acaso ia devagar porque estava à espera de chegar ao cliente. Parei. O senhor estacionou um bocadinho mais à frente, tipo 5, 6 metros à frente do carro, né? E eu estava à espera do cliente. E estava à espera que a gaja saísse do carro. Entretanto, vem alguém dizer: olha, a senhora vem já do hotel. Eu só vou orar um bocadinho. Eu disse: ok, está bem. Nisto, a fulana do carro sai com os auscultadores, não é? E eu digo-lhe assim: este tipo de manobra convém que a senhora assinale para quem está ao seu lado e quem vai atrás de si, e não se atravessar à frente das outras pessoas. Ai, eu fiz isso. Fez. E eu parei exatamente no sítio onde a senhora se atravessou. E ela: ai, eu bati-lhe. Não bateu, por acaso. Ai, desculpe, eu estava completamente distraída. Xista, o outsider é filha da puta, o outsider é raça, o outsider é tudo. O que é certo é que as gajas fazem merda atrás de merda a conduzir. Não é a primeira, não é a segunda, não é a terceira, não é a quarta, não é a... Ah, mas há gajos que... Pois, não vamos comparar alhos com bugalhos, está bem? Os gajos a conduzir é uma coisa, gajos a conduzir é algo completamente diferente. Os engenheiros que fizeram as ciclovias são os mesmos engenheiros que pintaram mal estas linhas de estacionamento. Como podem ver, elas estão todas tortas, não é? Que é o caso do estacionamento deste senhor. Estão a ver? Pá, o que é que os engenheiros entendem, meu? São camada de burros, pá. Estão a ver? Este está mal estacionado. Este é que está bem. Agora, as linhas é que estão mal pintadas, porque deviam estar mais na diagonal. E é claro que esta história repete-se também com os engenheiros que inventaram os telemóveis. O sítio onde está o alto-falante e o microfone. Porque está tudo mal, mano. Foda-se. Os engenheiros é uma cambada de burros do caralho, meu. Eu já pensei em mudar o nome do canal para, na vez de ser o Outsider, ser a novela do Outsider, não é? Pronto, porque sim, não é? Porque sim. Porque a malta que segue os vídeos religiosamente, há outros que vão saltando e o caralho, não sei o quê, depois não se apercebem das coisas, mas é tudo tranquilo, é tudo na boa. E eu estou a dizer isto porquê? Porque já repararam que o título é um título perfeitamente normal, certo? Não está, como eu disse no último vídeo, quando cheguei aos 3 mil subscritores, que neste momento já está em 3050 ou 3049. Portanto, 3049, 3050 é a mesma coisa, está bem? Obrigado, rapaziada! E também estão a ver que, a nível de imagens meias estranhas, não há nada, não é? Pois é, o que é que aconteceu? Eu, no último vídeo dos 3 mil subscritores, estava eu a comemorar e o caralho, por isso é que apareci na última cena, de copo de iced tea na mão, mano, mas já estava todo mamado. Ou como diz o Rico, fazeres
todo mamadrid. Exatamente. Sai tal, o próximo vídeo vai ter um título específico e não sei o que é, porque de facto eu estou a pensar fazer um vídeo um bocadinho diferente, não é? E eu pensei, pá, vou mostrar só a preparação e tal, vou-lhe dar um meio título que seria chamar Fantas, que era de Fantastis, e a segunda parte do vídeo seria o Ish, Fantastis, deu para, pronto. E eu entretanto estive a pensar e não sei o que, eu hoje estive a editar o vídeo que vocês estão a ver neste momento, não é? E fiquei assim, epá, outsider, tem lá calma, aí com as vodkas, meu, sossego ao facho, sossego ao pito, meu, porque senão esta merda é muito confuso. Epá, criançada, meu, pode gerar confusão e não sei o que. Então, o que é que eu pensei? Pá, faz o teu trabalho normal, faz os teus vídeos normais, vais dar a tua caminhada e tal, e quando realmente chegar o dia, porque vocês já se aperceberam que eu tenho andado aí um bocado entusiasmado, não é? Pronto. E está-me a faltar o resto da palavra, as outras palavras, entusiasmado e coisa e tal, não era só para atingir os 3 mil subscritores, isto é que veio tudo calhar mais ou menos ao mesmo tempo, e estou a falar mais ou menos ao mesmo tempo, tipo com 4 ou 5 dias de diferença. Por isso é que eu tinha ansiedade, por isso é que eu tinha andado assim um bocado ansioso e tal, ok? Pronto. Porquê de mudar o nome para a novela do Outsider? Porque o Outsider vai falando sobre a vida dele, passou-se isto, passou-se aquilo e tal e não sei o quê. Eu não me considero um típico motovlogger, que é um gajo que tem uma conversa em cima da mota a falar sobre coisas de mota. Certo? Pronto, às vezes aparece dentro do carro, daí que o canal é vlog, motovlog. Estou a brincar, caralho, não. Vou manter tudo como está, vou manter tudo como está. Outsider, vlog, motovlog. Não há cá a novela do Outsider, mas para alguns isto é como se fosse uma novela da vida real, já como dizia o brasileiro, o... como é que era? Electro Boy TV. Isto é a novelinha da realidade. E de facto é um bocado assim, não é? E quando digo que somos um bocado de Frankenstein, estou a falar que nós agimos perante aquilo que aprendemos daquela pessoa, aquilo que absorvemos daquela pessoa, aquilo que aprendemos com outra pessoa, aquilo que outra pessoa faz, aquilo que outra pessoa diz, e vamos juntando e vamos formando a nossa personalidade, não é? Portanto, não está fácil de respirar dentro do capacete. Ainda tenho que ir buscar mais uma garrafita de vodka só mesmo para deixar lá no frigorífico quando eu regressar. Então isto vai ser um vídeo normal, tá? A minha caminhadazita. Eu hoje caminhei bastante na zona do Porto, tive montes de tempo parado em vários sítios e disse, pá, olha, deixa-me caminhar por aqui, por ali, não sei o quê. Não tinha autocolantes para spamar, mas não há stress. Mas já se aperceberam que vem aí qualquer coisa. Uma das coisas já veio. 3 mil subscritores. O vídeo já está feito. Vai sair hoje, não é? Que é quarta-feira. Hoje às 7 da tarde. Vamos lá ver qual é a projeção que ele tem. Eu às vezes fico naquela tipo, opá, este vídeo para mim, da forma como foi feito, editado e a música e o caralho, vai ser um vídeo pá! E não. E depois há vídeos que eu considero tipo normais, tipo, ah, isto vai chegar para aí às 300, 400 visualizações e tem tipo 700 ou 800. Mano,
não consigo entender o vosso algoritmo. Mas também não é para entender que se foda. Mas vem aí qualquer coisa. E vai ser pá do caralho, meu. Pelo menos para mim, ok? Pelo menos para mim. Vai ser muito, muito bom, ok? E eu, pá, vou tentar captar toda a essência, toda a emoção que eu conseguir captar, e eu vou tentar passá-la para fotografia e vídeo, está bem? Bem, vou lá fazer a minha voltinha e alguma coisa há de surgir a seguir. E entretanto, em relação a este tema do que é que virá aí no futuro, e é um futuro muito próximo, já uma outra pessoa que se apercebeu do que é que poderá acontecer. Porque eu coloquei no meu Facebook é que apenas 92 pessoas têm acesso, e eu coloquei uma fotografia muito singela, mas com muita informação. Pois é. Portanto, e lembrei-me de outra coisa também. Lembrei-me hoje e lembrei-me agora. Por ter falado aí no Rico Fazeres, o Mamadrid, lembrei-me também do Nuno Agonia, não é? Nada contra, nada, ok? Mas, às vezes acho o que acho. Daquela malta que usa chapéu virado para trás, não é? O chapéu que tem uma pala, que é para proteger os olhos do sol, a malta usa o chapéu virado para trás. E eu pensei, mano, isto é um desperdício. Eu vou criar chapéus sem pala. Então, se a pala é que é importante para proteger os olhos do sol, não é? Vou criar chapéus sem pala. Assim, a malta anda com o chapéu virado supostamente para trás, porque depois sem pala um gajo não sabe qual é a parte de trás e qual é a parte da frente, e anda assim com o chapéu sem pala. É puta da vodka, não é, outsider? Não, que já me tinha lembrado desta merda, meu. É que um gajo, há aí uma foto muito fixe, também com um gajo a ver tipo um jogo de futebol ou caralho, um sol fodido a bater-lhe nos cornos, ele com o chapéu virado para trás, os óculos de sol pendurados aqui e assim com a mão, para fazer sombra aos olhos. Ai tal, é só para o estilo. Foda-se. Se essa malta enfiasse o estilo e os chapéus no cu e os óculos de sol, essa merda é que era. Mas lá está, não podem, porque já devem ter o cu cheio de coisa. Está com o cu cheio, não é? Mesmo assim, eu penso que a malta que irá julgar que é uma cena diferente, é estilo, dá pinta, é estilo o quê? Estilo azeiteiro? Pá, há quem goste do estilo azeiteiro, não é? Se há, essas merdas, man. É um estilo azeiteiro para caralho, até porque aquilo faz uma puta de uma fumarada que... Depois temos o buraco do ozono fodido. Mais vale o buraco do ozono que o buraco do... Até já. Ok, continuamos com o estilo, mais um bocadinho. Sim, então continuamos com o estilo. Óculos de sol, locais fechados e escuros, não é? Eu vou inventar uns óculos sem lentes. Óculos outsider. Ray-Banamos. Que é só para o estilo, não é? Malta pode metê-los na cabeça e o caralho, mas sem lentes, porque assim continuam a ver em condições, não é? Como a Pedra Brunhosa, por exemplo, não cai no buraco à beira do piano. E, mas foda-se, tem estilo, pá, depois vou desenhar assim umas armações todas maradas e o caralho, mas sem a lente, foda-se. Este passeio aqui no saquinho está a ser bué da produtivo, até me está a dar fome. Acho que vou comer maçãs de...
Outsider, se continuas a comer assim Santos presunto, daqui a 2 anos... Daqui a 2 anos tens que fazer novamente uma bariátrica. E eu digo, se foda, o Estado paga, não é? Aliás, não sei, só mais uma questão, é mais uma dúvida cruel, não é? O que é que o Estado produz para ter dinheiro? Produz alguma coisa? Não sei, assim de repente veio-me essa hoje também à cabeça. Ou é só mesmo o dinheiro daquilo que eles chamam de contribuintes? Um gajo contribui tipo de livre vontade, não é? Isso é um contribuinte. O que não parece que seja bem o nosso caso. Nós é mais tipo Zé Povinho, que é paga e não bufas, não é? Mas pronto, se tudo correr bem, daqui a 1 ano, lá estarei eu a ir à faca, a tirar aqui as peles da barriga. Não é que tenha muitas, mas, amigos, está pago, está pago. Eu vou aproveitar e quero aqui uma estética em condições. Que se foda ao Estado. Quer dizer, na verdade, o Estado somos nós, não é? Pois. Mas... Ah, não me apetece falar sobre essa merda, que é para não ficar triste. Eu estou aí todo entusiasmado com a próxima semana e o caralho. É, estou como diz o outro, eu só não os fodo se não puder, meu, porque se eu puder é à força toda. Por acaso ainda ontem estava eu a celebrar e o Solo Rider decidiu ligar comigo e tal. E estávamos a ver uma copada e só Solo, vou-te mostrar uma merda que não dá para ver. E ele deve ter pensado, ora foda-se, não é? Se me vais mostrar uma merda que não dá para ver, caga nisso. E abri lá uma porta especial ao longe. Pronto, esta é a minha lista, lá de cima até cá abaixo, de patrocínios. Patrocínios anónimos! É, chupain de filhos da... Como é que diz mesmo o ditado? Ladrão que rouba ladrão tem 100 anos de perdão? Deve ser isso. Olha, e por falar nessa merda, por acaso hoje tive uma cliente que me falou que tinha sido roubada por uma cidadã brasileira na aplicação da Uber, que tinha feito uma viagem por ela e tal, e a senhora não pôde cancelar e fodeu-lhe 5€. E a baila às custas disso, bem, e no Pingo Doce, quando eles metem um preço da promoção por cima do preço antigo, e o preço da promoção é mais caro que o antigo. É, pois é. Muita gente é assim enrabada.